Fala, meu amigo, aqui é o Guilherme Brito. Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal da DBOCM. E nesse vídeo eu quero te mostrar como que você pode deletar um Autonomous Database. Essa foi uma dúvida que eu recebi recentemente do Marcelo, que é um aluno da DBOCM, e ele estava com dúvida que mesmo após deletar o Autonomous Database ficou aparecendo lá embaixo com status terminate. E nesse vídeo você vai ver realmente como que você pode deletar um Autonomous Database. Então vamos lá. Então vamos lá, agora eu quero te mostrar como que você pode deletar um Autonomous Database. Lembrando que o Autonomous Database ele só existe com três componentes, né? O Oracle 19c, a infraestrutura do Exadata, tá? E os elementos de cloud da Oracle, tá? Então você tem que ter esses três componentes para conseguir rodar um Autonomous Database. E o Autonomous Database ele está disponível hoje na cloud pública da Oracle, tá? Que a gente vai fazer esse exemplo exatamente na cloud pública da Oracle, e também você pode ter o Autonomous Database se você tiver um Exadata Cloud at Customer, que é um Exadata no seu data center, mas com os recursos de cloud da Oracle, beleza? E aí, pessoal, se você está acessando a cloud pública da Oracle, você pode ter uma conta gratuita lá, que inclusive você vai ter direito a criar dois bancos de dados autônomos, e é exatamente nesse exemplo que eu vou mostrar isso aqui para vocês. Então, vamos fazer o seguinte: cloud. Para fazer um login aqui na minha conta, tá? Você vai ter o seu Cloud Account Name, clique em Next. Aqui nós vamos ter agora o nosso login, né? Deixa ele autenticar. E eu tô basicamente dentro da Cloud da Oracle, tá? Agora nós vamos aqui no nosso menu, vamos clicar em Overview nessa parte do Oracle Database, tá? E aqui a gente vai conseguir visualizar quais são os autônomos databases que nós temos lá, tá? Aqui nessa parte de overview a gente já consegue visualizar que nós temos um autônomo database. Eu posso clicar aqui nesse filtro aqui de autônomos databases, que ele vai listar todos os autônomos databases que eu tenho, tá? E aqui a gente vai conseguir visualizar exatamente esse, ó, o nome do banco que eu tenho lá. E aqui nós temos já algumas formas de fazer a parte de deletar um autônomos database. E é exatamente isso que eu quero mostrar para vocês. Primeiro, como que eu deleto um Autonomous Database, né? Para você deletar permanentemente um Autonomous Database, você vai utilizar a função do terminating, tá? Então, lembrando que nós temos dois tipos de autônomos, que é o autônomos, na verdade são três, né? Nós temos o autônomos transaction, nós temos o autônomos data warehouse e temos o autônomos JSON, tá? Nesse caso, a gente vai fazer utilizando esse exemplo aqui do Autonomous Data Warehouse, beleza? E aqui, ó, nessa tela inicial, quando a gente já lista o Autonomous Database, a gente já tem a opção aqui do Terminate, que a gente poderia fazer dessa forma, tá? Ou a gente pode clicar aqui nesse Autonomous Database, tá? E agora, dentro da opção aqui desse banco, nós temos aqui More Actions, tá? E aqui nós temos também a opção de Terminate. Lembrando que o Terminate você realmente vai deletar permanentemente a sua instância e remover todos os backups automáticos e você não consegue aí recuperar um terminate de database, tá? Então é uma opção realmente que você vai deletar de forma definitiva o seu autônomo, tá? E aí, pessoal, quais são as opções que nós temos? A gente vem aqui em More Action, clica em Terminate para poder realmente fazer para deletar esse autônomo database. E aqui eu vou copiar e colar, ele pede aqui para você confirmar o nome do seu autônomo database para você terminar e clica em Terminate. Tá? E agora você vai ver aqui, ó, que o nosso status ele está atualmente como available, tá? A gente pode até sempre aqui, você vê que ele atualizou sozinho, tá? Ou você pode dar um refresh aqui na página, mas você vê que ele já mudou o seu status para terminating, tá? Então nesse momento ele já está fazendo realmente o processo de deletar permanentemente a sua instância e removendo todos os seus backups automáticos, tá? Você pode ir acompanhando aqui por essa tela, tá? Para ver até quanto tempo que ele vai demorar. Normalmente esse processo não é demorado em minutos, tá? Lembrando, pessoal, quando a gente está falando do Autonomous Database, a gente está falando basicamente de um PDB, de um pluggable database dentro da arquitetura multi-tenant, tá? Então por isso que realmente é um processo que a gente sabe que não tende a demorar, que é um processo relativamente rápido.
Aqui ele está aqui com o nosso status de terminate e está executando, tá? Se a gente voltar à nossa tela, você pode clicar aqui para acompanhar ele em modo completo, para ver os detalhes do Autonomous Database. E aqui, agora é realmente aguardar alguns minutos para a gente realmente terminar o nosso Autonomous Database. Show de bola, pessoal. Em menos de 2 minutos aqui, ele realmente finalizou o processo. Agora a instância está como terminated, tá? E ele está marcado como cinza, tá? E aí essa foi exatamente a dúvida do Marcelo. Como que eu faço para poder realmente deletar uma instância do Autonomous Database se ele realmente utiliza essa opção terminate? Realmente, a opção é realmente selecionar o terminate, tá? E a grande dúvida dele é que ele fez o procedimento com uma instância que ele havia criado e ela ainda aparecia lá na lista, porém com status terminated, tá? E de acordo com os testes que eu fiz aqui recentemente, tá? Em aproximadamente 3 horas, esse Autonomous Database ele saiu daqui e realmente não aparecia mais aqui com status terminated, tá? Então ele fica aqui temporariamente, tá? Nos meus testes duraram a faixa de 3 horas e nesse momento o seu banco já não é possível mais recuperar, que realmente só está no último estágio aqui de remover o seu Autonomous Database lá, mas isso é um processo normal que depois de mais ou menos umas 3 horinhas realmente ele já vai sumir e não vai aparecer mais lá, beleza? Então basicamente isso que eu queria mostrar para vocês no vídeo de hoje, tá? Para que você realmente entenda aí como que você pode deletar uma instância do Autonomous Database, tá? E como que funciona esse processo aí do Terminator de acordo com os testes que eu fiz por aqui. Se você está gostando, dá um like nesse vídeo, se inscreva no nosso canal e ajude a gente a divulgar essa mensagem, encaminhe esse vídeo para 3 amigos para que a gente consiga divulgar essa mensagem para mais profissionais que estão estudando Autonomous Database, beleza? Então é isso, pessoal. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Um grande abraço e até a próxima.